Keylinha, a gente começa falando sobre a grande conquista, porque na noite passada ela foi marcada pela atividade de apontamento que fez a temperatura subir dentro da mansão. E a gente vai conferir agora tudo o que aconteceu. Não tem dias aqui que a gente tá mais sem paciência, né? É, principalmente quando tem uma dinâmica. Muitos acabam não tendo lá tanta paciência. Deixa eu falar. Eu te interrompi quando você falou, garota. Eu não falei nenhum. Deixa eu falar. Garota, não, que eu tenho nome, garota, tá? Deixa Gisele, eu falar. Gisele Soares, eu tenho nome. Fala meu deixa nome. Deixa eu falar, garota. Garota, caramba. O início do jogo já passou. A gente tá na reta final. A gente mudou as atitudes. Pedi desculpa, tratei bem, tentei ser amiga. E nas duas oportunidades que eu tentei ser amiga, ela mostrou que ela não queria ser minha amiga ou falou que não era minha amiga. Nessa atividade, eles mandavam correspondências para os outros participantes. Algumas eram cartinhas de amor. Gisele mandou uma para Ricardo. E o que eu vi em você é que, apesar das suas dificuldades, dos seus medos, você se esforça a conhecer todos os grupos, você se esforça a se conhecer mais. Mas aí Ricardo ficou até sem graça de dizer para Gi que ele enviou para ela uma de propaganda enganosa. Todo mundo te acha falsa. Tudo bem. Minha questão foi exatamente essa questão do Gabriel. Porque, assim, eu sempre gostei muito de você e sempre fui muito amigo das meninas. Eu ficava meio que no meio ali, né, do fogo cruzado e tal. Quando eu vi você se entendendo muito, você se dando muito bem, eu ficava muito feliz com isso. Uma vez eu até falei pra ela, eu odeio ver as pessoas que eu gosto brigando. Se você for ver do começo da mansão até agora, a Vicky sempre me botou em dinâmicas horríveis, sempre votou em mim, desde o começo ela já votou em mim. Então, assim, eu nunca votei nela. Cartinhas de propaganda enganosa foram disparadas para vários. Eu não acho você exatamente falsa. Eu vi em alguns momentos, pode ser um julgamento, mas é o que eu acredito ainda, foi alguns momentos de prepotência. A pessoa que a gente escolheu hoje foi o Bruno Tálamo. Ele tem perguntas muito específicas, um pouco maldosas até, eu posso observar assim. E é uma pessoa que nunca me passou muita verdade no olhar. Por eu ser um pouco mais reservada e fechada. Mas isso não significa que eu seja prepotente. Do Suíta é falsa, né? Mas eu coloquei a Júlia nesse apontamento, porque muitas vezes a Júlia parece ser uma pessoa muito dócil e, de repente, ela vira uma chave, igual aconteceu aqui agora, e aí ela fala várias coisas mais ofensivas. Mas eu acho que isso é da personalidade dela, foi mesmo no finalzinho ali, eu não tinha pra quem colocar, e aí eu dei esse presentinho pra ela. Sim, vou procurar autocontrole quando eu sair daqui, ou não, né? Alguns recebiam uma indireta de que são fofoqueiros. Fofoqueiro não é só aquele que fala por trás, né? Hoje em dia tem até programa de fofoca que todo mundo fala na frente. Você fala na frente, por trás, e tá tudo certo. Você já assumiu isso, que você tá aqui pra falar mesmo. Eu falo pra todo mundo. Vejo, assim, muita polêmica. Eu achei mais coerente das opções, assim. Mas eu gostei. E é isso. Tamo junto, te respeito muito. E é nóis, hoje tem louça lá na pia. Gostei, Mara. Eu sou fofoqueira. E baixou a guarda, agora, Sandra? Baixou a guarda, meu caramba, que eu baixei agora, porque de você eu não tenho medo. Desculpa, você e seu filho são pessoas diferentes, Sandra. Eu nunca baixaria minha guarda pra você. E até porque eu gosto dela, ela é menina inteligente, como eu falei, mas ela tá. Eu também gosto, mas é isso, não dá pra você achar melhor que os outros. Olha, o jogo todo eu apareci, né? À toa que amanhã eu acho que vai ter outro vidinho meu. Como viu, ó, tá vendo? Bora pra ver pela TV? Todos que receberam boletos sofrerão a consequência escolhida pelo público. Na lista estão... Vai pro Alexandre, Daniel, Gabriel, Júlia, Murilo, Ricardo e Sandra. As opções são as seguintes. Opção 1. Cada um dos membros desse grupo ganhará R$5.000. Opção 2. Eles deverão votar em alguém do grupo que irá dormir em uma barraca fora da mansão por uma noite. Opção 3. Eles deverão votar em alguém do grupo para ganhar R$10.000. Eu tô achando que o servo, ele tá se sentindo grandão lá fora. Ele tá. Tá com ego, não tá? Ele tá se sentindo grandão lá fora mesmo. Não sabia que você era top 3 do servo, não. Nem o Gabriel sabia. Não sabia, não. Pior que eu não sabia, não. Será que foi pra poder ganhar essa torcida? Teve vídeo pros donos, Júlia e Ricardo. Acho que a gente precisa ser humilde. E aí, tipo, eu já sabia que ela ia me indicar qualquer coisa. Só que aí, quando a Mari falou agilidade, eu falei, não, eu sou boa. E a agilidade, eu falei, Mari, eu tô feliz porque é uma coisa que eu sou boa e tal. Ela também sou ótima, então vamos ver. Tipo assim, acho falta de humildade. E na prova, ela foi a que ficou com mais bola. Isso não é prepotência, amigo? Desculpa, ela não foi prepotência. Precisa ter humildade.
pra mim mostra um pouco que ele também não tá muito forte, eu acho. Tá, não foi grandes revelações, não, assim, pra mim mas nenhuma. A Sandra tá aparecendo a sempre. Terceira semana seguida. É a Sandra. O que foi? O vídeo teu, tá? Oi? Vídeo teu. Ah, meu medo. Teu e meu. A minha cara de medo, minha cara. E do Gabriel, foi do Gabriel. E logo mais, tem uma zona de risco quádrupla. Quem será que ficará nas mãos do público? Não perca hoje. Essa reta final de A Grande Conquista tem fortes emoções. Portanto, hoje, 15 para as 11 da noite, ao vivo, tem votação e formação de mais uma zona de risco em A Grande Conquista com 4 indicados e uma dinâmica inédita na votação. É a reta final do jogo e, evidentemente, você não pode perder. Tá chegando no final, hein, Ana? Tá chegando, tá ficando cada vez mais quente. A gente aqui já começou a falar dos nossos palpites, mas a gente vai aguardar só pra gente aqui. É isso aí. Eu não perco por nada hoje à noite, gente.